É isso aí, galera. Mais um pardinho finalizado com sucesso. O parazão brigou um pouco, mas tá valendo. A gente andou um bocadinho aqui pra achar um curió. Até que enfim a gente conseguiu achar um pardo aqui. E deu certo. Já tô chegando aí, meu filho. Olha esse moleque aí. Tá bom. Solta. Solta, solta. Solta, rapaz. Calma, moço. Solta, paradão. Solta, meu filho.